Transporte do espécime concluído. Retirando o espécime. Entendido. Positivo. Entrega do espécime confirmada. Anotada a ordem de retirada de espécime. Adicionando a lista. Solicitação entendida. A Fundação Hammond notou seu sucesso e aumentou a porcentagem coletada proporcionalmente. Transporte do espécime em andamento. Thank you.
Mapa recebido. Adicionando tarefa. Nenhum dinossauro doente detectado. Adicionando tarefa. O espécime precisa ser retirado. Espécime selo transportado.
espécime foi entregue. Excelente trabalho com os dinossauros. Eles parecem estar mesmo gostando dos cercados. Vamos botar um passeio jurássico para funcionar, para que outros possam ver nossa pesquisa pessoalmente. Aprender não precisa ser algo chato, não é? Nossos dinossauros estão prontos. Nós também precisamos estar.